Eita, pessoal, estamos de volta. Rapaz, a pressão foi grande aqui, viu? Foi grande que o computador aqui, ele entrou em transe, pessoal. O computador foi forte. Entrou em transe. Logo na hora que a gente que ia fazer uma parada aí. Mas, vamos pro comercial, né? Rápido, de um minuto, coisa rápida, pessoal. Vamos enquanto começar. Isso vai chamando a galera. Vai chamando a galera. Chamando a galera que quando voltar... Olha... Quando voltar, eu vou dar um exemplo de como a mente de vocês é poderosa. Se eu conseguir hipnotizar o computador, desliguei o sistema aqui, imagina. O cara, a produção começou a ficar ali tão relaxada que eu acho que deve ter apertado algum botão, alguma deve coisa ter ali. Sido, não, porque né? Deu um PT não, aqui. Não acontece rápido. Um negócio como esse. Né? Mas vamos fazer o seguinte, vamos para esse bloco comercial rápido. É um minuto só. Né? Um minuto e meio. Rápido demais. Enquanto a gente elabora aqui umas coisas aqui. Aguenta aí, vá, compartilha a página, compartilhe com força aí. Deixe sua mensagem, sua pergunta, né? Se tiver alguma dúvida aí, deixe aí sua dúvida. A gente volta daqui a pouquinho. Depois do comercial, vai lá. Dicas de cinema! De saúde, muito bate-papo, música, entretenimento. Programa Sextou Sextando, toda sexta-feira, às 17 horas, pela TV Raízes Palmares. Você é o nosso convidado especial. Quer ser parceiro do programa Raízes da Notícia aqui pela sua TV Raízes Palmares? Então ligue 81 98618 9140 ou 82 99366-6600. Aconteceu, virou notícia. Acesse nossas redes sociais, facebook.com/TV Raízes Palmares. Ou no YouTube, youtube.com/TV Raízes Palmares. TV Raízes Palmares, a web TV que vai até você. Estamos de volta depois desse breve intervalo rápido. Coisa ele boa. Com meu brother, o reprogramador mental. A hipnoterapeuta, né? Pra hipnoterapeuta. A hipnoterapia nada mais é do que a terapia por hipnose. Juntou os dois. Então, me diga uma coisa. Pra hipnotizar, tem que estar relaxado. Tem que estar relaxado. É? Quanto mais relaxado, melhor. Quanto mais relaxado, melhor. O que é que você tem pra gente? Já tem um número de suficiente já pra gente fazer? Já. Um abraço, meu amigo Alex Freitas. Alex Freitas, que é o cara que faz as nossas vinhetas em vídeos. Né? O cara, né? Tá chegando aqui pra fazer parte nossa aqui. Cara, show de bola. Vou precisar de trabalho grande depois. Alexandre Freitas, aquele abraço pra você. E outras pessoas também que comentaram aqui. Fabrício, Malu, grande. Maluco tá aí acompanhando a gente. Não sei se tá agora, mas tinha mandado um alô. É, o Alexandre, né? Malu e Alexandre. Alexandre também. Aquele abraço. Washington Lins, Lúcia Guzmão, Lúcia da funerária aí. É, Guedes, Lúcia, aquele abraço. Marcelo José, Alex Freitas, Veraldo Porfírio. Alô, meu amigo Bola, né? Grande técnico de som Bola, lá do Recife. Né? Essa semana se converteu, foi batizado nas águas. Alô, Bola, aquele abraço pra você. Rita Cássia, aquele abraço também. Alex Freitas dizendo: Serginho, para de fazer munganga. Eu vou parar de fazer munganga, que ele vai me tratar. Roy. Aí você não pode me chamar aí, de Serginho. Aí munganga. Todo mundo vai ter que chamar o cara de Serginho Raízes. Verdade. Não vai poder chamar de munganga, porque aí ele vai perder um pouco da identidade, né? Vai ser complicado. Ó, vamos fazer o seguinte. Gente, agora eu tô vendo aqui vocês, tá? Agora eu tô vendo, então, vendo os comentários que eu não tava olhando. Então, quem quiser mandar pergunta, quem quiser mandar alô, qualquer coisa aí do tipo, geralmente pergunta, né? Pra ficar mais fácil. Eu tô aqui no link direto agora acompanhando, tá? Bom, me diz uma coisa. E agora, o que a gente pode fazer agora para pro internauta que tá aguardando ali pra assistir a gente? É o seguinte. Tá assistindo, né? É, tá assistindo. É o seguinte, como a gente tá com um número bom,
A gente pode... O senhor tá mais tempo real, né? A gente pode, vê só. Você experimenta até com você mesmo. Tá? Desmistificar. Depois a gente vai, volta pra aquela parte do... Será que eu vou voltar? Será... Aqueles medos, né? Que as pessoas têm normalmente. Mas... Vê só. Eu só peço pra tu baixar um pouquinho esse retorno aí, porque... O cara se perde. Mas ok, obrigada. O que é que acontece? Aqui, ó. A mente. Não, aqui. Sei aqui. Lá, eu baixei aqui, vai, aumenta aí. Tá de boa. Agora. O que é que acontece? A nossa mente não consegue distinguir aquilo que é real do que é imaginário. Então, antes de cair, antes de hipnotizar o computador e todo mundo aqui no estúdio, o que aconteceu? Só faltou cair os quadros aqui, o negócio tudo. Uma brincadeira à parte, o que, é que eu tava falando? A respeito da menina. Que eu não hipnotizei de fato, como eu hipnotizo tradicionalmente. Mas eu fiz um pouco da hipnose conversacional, da hipnose ericksoniana com ela. E quinta-feira, somente só se a mãe dela não for e não levar ela. Mas se ela for, vou dar um jeito de pegar esse depoimento. Com o consentimento, lógico, eu vou convencê-la. Mas o que, que acontece? Eu comecei conversando e depois eu fiz uma técnica de PNL. Técnica de PNL, geralmente, ela pega visualização. Então, o que, que acontece? De olhos abertos mesmo. Serginho, coloca, por favor, o controle aí. O microfone aí. Ok, show de bola. Tô pensando em assistir alguma série, que eu falei controle. Vê só. Eu quero que você imagine que numa mão você tem um limão inteiro. E pode fazer o gesto como se você estivesse segurando um limão. Qual a mão que você tem mais força? Acho que é a direita. Todo mundo pode fazer a mesma coisa, tá, gente? Em casa. Deixa o celular no cantinho. Fica ouvindo essa música. A música não vai influenciar muito, não. Mas fica ouvindo isso aí. Vamos lá. A mão que você tem mais força é a direita? Então faz o seguinte. Segura o limão na esquerda. Esse limão metafórico da gente. Segura esse limão aqui. Aqui, imagina que você tem uma faca. Como é que você segura a faca? Beleza. Eu vou pedir daqui a pouco que você corte esse limão. Agora cuidado para não cortar a mão. Beleza? Então corta esse limão agora, aí no meio, bem no meio. Você pode fazer a mesma coisa, gente. Imagina você tá cortando um limão tranquilamente. Cuidado para não cortar a mão. Ok. Coloca a faca em cima da mesa, metafórica. Coloca um pedaço do limão em cima da mesa. Uma bandinha do limão, feito a gente fala aqui no Nordeste. E a outra, todo mundo junto, imagina que tá com só a banda do limão, só um pedacinho do limão. Quando eu contar até três, produção, a mesma coisa, tá? Quando eu contar até três, você vai chupar o limão com muita, muita vontade. Como se fosse a fruta mais doce, mais gostosa que existe na sua vida. No três, Serginho. Um, dois, três. Vai lá, chupa esse limão. Faz esse gesto. O que é que tu sentisse na tua boca com o limão? Deu uma travada, deu uma salivada, deu o quê? Fala aí, de verdade. Fica. O microfone, relaxa. Relaxa e pega o microfone. Pode relaxar a mão. Fala aí no microfone. Algo estranho. Estranho. Relaxa a mão, deixa aí a mão de boa. E me fala aí o que é que você sentiu, o que é que... Cara... Deu uma travada na boca, deu uma... Pessoal, pode comentar aí, eu não tô vendo em tempo real, minha internet tá meio ruim, mas... Fica como se fosse meio sem saliva, meio... Negócio azedo, lá. Né? Um negócio... Estranho. Ah. Realmente, o limão é estranho. É estranho. E aí, a mesma pergunta que eu vou fazer pra todo mundo, eu vou fazer pra você. Cadê o limão? Não existe limão. Então a mente... Eu tô tremendo. A mente... Você foi mais fundo, então. Era somente você imaginar... Acho que a música deixou você ainda mais fundo. Sua mão. Se pudesse dar um close, né? Sua mão. O que acontece? É um negócio muito simples, gente. Pra provar que o cérebro da gente não distingue o que é real do que é imaginário. Então, se você fecha os olhos e começa a imaginar uma situação na sua vida, seu cérebro começa a aceitar que aquilo é real. Uma trilha neural. Qual o circo mais famoso, mais top, eu não sei se ele está em condição de responder agora, mais top que existe no mundo? Circo.
O circo. Microfone, você tá esquecendo. O circo? É... Eu não produção, sei, ele viajou, não? Eu não sei. Eu não... Produção, qual o circo mais famoso que existe? Aqui. Não. Mundo. Produção tá muito doido também. É, Cirque du Soleil. Cirque du Soleil. Os caras treinam muito, muito, muito. E quando eles não estão treinando, eles estão imaginando que estão treinando. Eles fecham os olhos e imaginam. Pessoas que fazem balé, pessoas... Atletas de alta performance, nadadores, eles assistem as gravações dos treinos, mas eles imaginam o que estão fazendo aquilo. Quanto mais você imagina, já que você tem a prova agora, Serginho também, de que o cérebro não distingue o que é real do que é imaginário, quanto mais você imagina, mais você fortalece um caminho neural dentro da sua cabeça. Que caminho neural é esse? É a conexão de um neurônio com o outro. Então fica mais fácil. Às vezes você tem um hábito nocivo de fazer alguma coisa, como fumar, por exemplo. Você para, é fácil você voltar, porque essa trilha neural, ela já existe, esse caminho. É como se fosse uma... Aqui tem muita plantação de cana, né? É. Na nossa região. É como se fosse ali a plantação de cana, e a gente fosse e abrisse um caminho, entende? E aí o cara não reforça esse caminho, começa a nascer novamente a cana, começa a nascer novamente o mato. Então, quanto mais você faz, mais você vai abrindo, mais você vai abrindo, mais... até chegar o momento que não vai mais nascer. Ou seja, o caminho neural tá feito. Você não precisa nem vir para mim pagar a consulta para fazer. Você pode se programar. Isso é uma espécie de auto-hipnose. Você pode fechar os olhos, colocar uma música relaxante e começar a imaginar alguma situação que você queira mudar na sua vida, alguma situação nociva que você queira mudar, alguma situação positiva que você queira incluir. Se imaginar indo pra academia, feliz, fazendo amigos, se imaginar malhando, se imaginar fazendo o que você quiser da sua vida. E seu cérebro vai tornar realidade isso. Eu acho melhor botar a outra música, porque o Serginho não tá... já voltou ao normal. Eu tô zen aqui. É melhor zen. Botar mais animadinha agora pra... É, boa. Rapaz, palmas pra Serginho, vocês em casa aí. Palmas pra Serginho. Vou dar uma coisa, Tubicinho. Além da hipnose, bicho, eu tô perdido. Peraí. Só um pouquinho mais. Primeira coisa. Sobre a questão da hipnose em objeto mesmo, real. Objeto real. Também é fácil fazer, é rápido, é fácil. Porque eu vejo, eu acompanhei muito em TV, tô meio zen ainda. Eu acompanhei muito em TV. As hipnoses. SBT no programa do Gugu, antigamente, né? Do Domingo Legal, onde a pessoa tava, digamos, uma cebola. Aí falou assim: comia a cebola. Isso agora, é horrível, isso é horrível. Né? Você comia a cebola é crua com. Isso assim, eu acho que é hipnotizado, não sei. Pra você sentir gosto, como se você tivesse um gosto de maçã. Isso. É isso? Isso. Acontece muito. Os hipnólogos de palco. Patrício Diógenes, boa noite, meu irmão. Tá meio ruim pra mim aqui. O Alex Freitas, ele botou aqui, ó. Só toma limão com cana, então tá querendo dar um gole na cachaça. Se bem que. Pode ser. Alô, Genesi Mergulhão, aquele abraço lá de Cachoeirinha, viu? Cachoeirinha. Aquele abraço, Genesi Mergulhão. Aí. Um grande abraço a todo mundo de Cachoeirinha. Cachoeirinha, Belo Jardim, São Betuna, são as páginas que retransmitem a gente automaticamente. São Betuna, terra de Alceu Valença. Terra de Alceu Valença. Entre o Agreste e o Sertão, né? Isso. Aí a galera retransmite lá a gente lá. Cheiro bola. Também, são as páginas filiadas à TV Raízes. Eu tô percebendo você meio ansioso, meio tenso, foi que eu vi. É a música que você não tá voltando? Não sei, bicho, eu acho que eu tô voltando. Certo, beleza. Vai. Mas arretado, pessoal, é muito bom. Aí... Sim, realmente... objetos e tal, você ia falar. Sim, sobre a questão do objeto. A maçã, você quer saber o que exatamente? Se realmente a realidade daquilo ali. Certo. Quando você volta ao normal, você volta a sentir o paladar, você vai pegar uma cebola. Sim. Porque é o seguinte, cara. A sugestão, ela só dura durante aquele momento. Se eu estiver hipnotizando você numa sessão de tratamento e eu ficar calado, eu falei o quê? Que o seu foco vai para o subconsciente. Para as pessoas, sei lá, estudantes de psicologia, psicólogos que estejam me assistindo, o inconsciente, e estudantes de psicanálise também, o inconsciente e o subconsciente querem dizer a mesma coisa, tá?
inconsciente e subconsciente é a mesma coisa. Só existe consciente e inconsciente, ou consciente e subconsciente. Só que na hipnose, na hipnoterapia, a gente costuma separar o subconsciente do inconsciente. Mas é a mesma coisa. O inconsciente de Freud é a mesma coisa do subconsciente de Raoni. Ou o subconsciente do Dr. James Dale e por aí vai. Então, voltando à pergunta. A sugestão, ela só dura durante aquele momento. Quando a pessoa volta do transe, quando sai completamente, acabou, entendeu? Volta ao normal. Só que um comentário, né, um adendo a todos esses caras que fazem isso, hipnólogos de palco. Você vê aí agora o Pyong, né, que tá muito na mídia por estar no Big Brother. O Pyong, ele sempre fez essas coisas, mas ele falava que era de brincadeira. Ele mostrava que era brincadeira ali. Ele hipnotizava a pessoa antes e ia fazendo as sugestões. E só colocava realmente o que a pessoa permitisse, né? E a maioria dos shows dele eram shows fechados. Ele não era um cara de fazer muitas participações na televisão com hipnose. Ele ia muito para falar quando era chamado. Agora ele é mais conhecido, acho que vai ser chamado com mais frequência. Deu até sono, não foi? E aí o que acontece? No caso do cara que vai, o Pyong, no caso, ele fazia em espaços fechados, em locais fechados. O maior hipnólogo de palco que existe. O maior hipnólogo de palco que existe se chama Marc Savar. Ele todos os dias, com exceção de um dia, com exceção, se não me engano, do... Tem um dia na semana que ele folga. Todos os dias ele faz show lotado em Las Vegas. Todos os dias. Las Vegas não para, né? É aquela loucura. Não dorme. Então, assim, de colar a mão na mesa a fazer a pessoa ter um orgasmo no palco, ele faz de tudo. Eu não sou muito a favor dessas práticas. Porque você acaba colocando a hipnose como uma coisa... Um show business, né? E também como uma coisa, sei lá, brincalhão, uma coisa, sei lá, as pessoas tendem a não levar a sério. Não quero acreditar na seriedade da hipnose. Tendem a não levar a sério, entende? Quando eu coloco a pessoa pra comer uma cebola e imaginando que é uma maçã, e ele vai sentir o gosto. Se você, sem nem ter nada na mão, você sentiu o gosto do limão, você sentiu a trava, quem fez em casa também sentiu, só de falar do limão eu já sinto limão aquele é gostinho. Imagina só com o cara, cana, só com cana. Só com cana. Imagina o cara que pega ali, que tá num transe profundo e que, ó, isso aqui você vai sentir, isso aqui é uma maçã. E aí dá pro cara. Às vezes o cara, quando tá de comum acordo, quando é uma brincadeira, ok. Mas na maioria dos casos tá expondo o cara ao ridículo. Verdade. E tá usando uma ferramenta muito poderosa que acessa esses 95% da mente da gente. Pra quem não sabe, o subconsciente começa a ser formado na barriga da mãe da gente. Isso é científico, gente. Isso é ciência. O obstetra, ou a obstetra, ele fala o que pro pai? Quando a mulher tá grávida. Começa a conversar com o bebê. Alisa a barriga da sua esposa. Porque a partir daquele momento, a partir dos 3 meses, para ser mais exato, entre 3 e 6 meses, as sinapses começam a ser formadas, os neurônios começam a ser formados. Então, a criança começa a tomar a consciência, sem saber que está consciente. E o que acontece? Se tem um pai que briga, se tem... Eu já cheguei em várias situações onde... Como é que era a relação dos seus pais quando você tava, quando sua mãe estava grávida de você? Ah, eles brigavam muito, ah, ele bebia muito, ah, ele no popular, raparigava muito, saía muito e tal. E aí o que acontece? Ela cria um trauma em relação a isso. Ela cria um ranço do pai que ela não sabe nem porque que existe. Seu pai já fez algum mal a você? Não, mas ela não quer nem chegar perto. Não gosta do pai. Entendi. Só para finalizada, porque eu quero deixar a galera com vontade de quero mais. Porque você foi uma prévia aqui do programa que vai ficar sendo toda segunda-feira, de 8 às 9, né? 8 e 8 e meia. Se vocês acharem interessante. Se a galera achar interessante. Será? Vai ter sempre um tema por semana, o Raoni vai elaborar, vai falar direitinho. E me diga coisa: na regressão, quem faz a regressão, quando volta, ele permanece com... Ele se lembra ainda do até onde ele foi? Sim. E se permanecer, quanto tempo ele permanece? Assim, se tem um limite, assim, digamos, eu voltei da regressão agora. Ah. Eu sei pra onde eu fui, quando eu fui pro local tal dia, tal ano, pra poder me tratar, certo, daquilo que é fobia, alguma coisa minha. Certo. Pronto, eu tô lembrado que eu fui. Quanto tempo eu tenho pra esquecer ou não esqueço? Eu fico sempre lembrado. O mesmo tempo. Comentário aqui, destraza o cara aí, ó. Destravar ele. Ele tá destravado. O tempo que você levou pra voltar ao normal, e olha que a gente nem fez nada de olho fechado, né? Esse tempinho que você passou aí meio... É o tempo que o cara volta.
Normalmente. Então, eu digo assim, quando a regressão, eu vou ficar sempre me lembrando que eu fui para aquele tratamento, ou tem um tempo que eu vou, assim, realmente, quando me curar, eu já esqueço. Não... Sim, veja só. Imagine que você descobre, certo? Que o motivo da sua muganga. Logo muganga, pô. Alô, Alan Panda, aquele abraço. Jackson Silva, Wellington Lucas, né? Cecílio de Souza. Veja só, imagina que você descobre uma regressão, tá? Aí você, a gente vê qual é a situação e pergunta pro subconsciente quando é que isso começou. A gente volta, eu faço uma contagem regressiva e a gente volta pro primeiro momento onde aconteceu isso, tá? E aí o subconsciente vai levar a gente pra esse momento porque a gente acessa esses 95% da barriga da mãe até agora. Beleza? Então levou até lá. Aí vamos supor, agora aqui conversando, que você descubra que o motivo da sua muganga foi um susto muito grande, que na verdade é o quê? É um toque, é uma mania, né? É. A gente chama de muganga no popular. Mas esse toque, essa mania que você tem de às vezes se mexer e tal, essa coisa toda, imagina que você descobre que foi por conta de, sei lá, uma bomba de São João que explodiu e você teve um susto na hora e continuou fazendo isso. E toda vez que você fazia isso, dava uma certa... acalmada. Você fazia da você estar acalmada. Ou sei lá, foi um acidente, uma batida, alguma coisa que você viu. Aí você descobre isso. Se você descobre isso, a gente ressignifica essa cena. A gente dá um novo... O que é ressignificar? Dá um novo significado para aquilo que aconteceu. Entende? Entendi. Se você descobre, veja, agora, eu criei uma situação hipotética. Se você descobre que o motivo dessa mania, desse toque, dessa muganga, popularmente falando, foi uma bomba de São João, você já começa a tratar como... meu, caramba, que besteira. Por conta disso, sério. Sério que eu faço isso até hoje. Por conta dessa, de uma bomba de São João. Quando eu era, sei lá, quando eu tinha 3, 4 anos de idade. Na verdade, eu não lembro. Assim, eu lembro superficialmente. Que eu vim pegar esse tic-tac. Esse tique. Isso foi na época de 1993, 94. Mas é característico, é elegante. Agora, até, né? Eu me lembro, a única coisa que eu me lembro, que eu até comunico com a galera, é que tinha um... Eu era maestro de banda marcial. Sim. E tinha um dos músicos que tava lá na banda, que ele fazia. Que tinha, na verdade, eu começava a imitar o cara, pessoal. Eu começava a imitar o cara. Pega. Eu imitei muito. Pega. Brincava demais. Pessoal da produção, aqui tá todo mundo dizendo que tá pegando, né, muganga? Eu imitei demais. Já fiquei. Aqui, ó, já tem aqui 6 clientes já. Boa. E fiquei. Né? É igual a gagueira. Se você conviver com um gago, você... Não, é igual, começa a pegar, é igual, né, o camarada que sai de Pernambuco pra ir morar no São Paulo. Ele, 6 meses depois, ele vai... Oxê, meu, e aí, meu? Beleza? E aí, pareia? Né? Já chama... E aí, Paraíba? Já chama o... O cara vem de Pernambuco, mas passa 6 meses em São Paulo, vem falando paulistinês. Verdade. É complicado, né? Mas, pessoal, queria mandar um abraço pra toda a galera que tá curtindo aí, assistindo. Teve alguma pergunta, teve alguma coisa aí, dá uma olhada. Não, assim, ele pode pergunta? Ver ali. Produção, só comentário. Comentário positivo, negativo, neutro. O que mais? Andinho Fanso, Linda Si, Solange Maria. Linda Si, abraço pra Linda. Hildo Motos, Maria Oxmar, o Alex Freitas, Edna Jara, Cecílio de Souza, o Wellington Lucas, é o Wellington. Grande Wellington. Patrícia Diógenes, Alan Panda, Jackson, Léo Gris. Deva. Tanta gente já. Deva, diretamente de Belo Horizonte, cara. Deva. Alô, Deva, aquele abraço, viu? Lembrando, pessoal, o seguinte: toda segunda-feira vai ter o programa do Roninho. A gente tá bolando o nome do programa. Vai ter, se vocês quiserem. Se essa galera quiser. Vou botar uma votação aí na página. Veja aí, bota o Instagram dele aí. Vai no Instagram, se você concorda, já bota no Instagram lá. Eu quero o programa de Raulinho na TV Raízes. Aí vamos mandar ver aqui, que será toda segunda-feira, 8 da noite. Iniciando a semana, pra você relaxar, você aprender um pouco mais. E, claro, entrar em contato com o Raulinho pra se tratar. Seja o que você tem aí, né? Se tratar pra... Ou aprender, né? Por exemplo, a técnica que eu falei aqui hoje não é novidade. Visualização, né? Mas provavelmente alguém não sabia, aprendeu, então reforçou isso e viu de uma maneira diferente. Talvez a pessoa não tenha problema nenhum. Mas diga, poxa, eu vou utilizar isso pra
ao meu favor, né? Boa, arretado. Eu queria agradecer o meu brother Raoni. E o cenário vai ser esse. Deu um PT aqui durante o programa. Na câmera que mudou a cor, mudou, ficou um azulão danado. Não foi? É porque a gente tá meio avatar, meio. É, rapaz, é. Aqueles bichos. Mas aí, depois que terminar a live, da live aqui, nós vamos dar uma reprogramada aqui no reprogramar. Ele tá ficando meio gago, ainda não? É. Depois da live, iremos reprogramar a câmera. Deixa eu ver se isso é água mesmo, peraí. É água. É água. É água. Era bem fosse cachaça com limão que eu comi. Que eu chupei aqui. Era uma cachaçinha. Raoni, seja bem-vindo. A TV Raiz é a sua casa. Vamos elaborar tudo para esses dias. Realmente, sim, pode estrear praticamente de hoje a 8, né? Vamos elaborar o nome do programa. Sim. Começa a fazer mídia do programa. Para ter uma hora de programa aqui, você falar, você escolhe um tema, né? Um assunto. Você pode trazer seus convidados, pode trazer seus clientes, seus pacientes para cá, para você bater, para o seu paciente falar realmente como é que foi essa passagem de tratamento, como é que foi, se realmente fez. Se realmente deu certo, entendeu? Muito bom. E, claro, sempre deixando contato. Aproveita, anota o número de contato dele aí. Celular dele, pode ser? É, DDD81. Pera aí, deixa ele procurar lá o diretor, o canto aí. Pode tirar aí a tarja aí. Bota aí. DDD81, fone. 819-9663-2966. Deixa ele botar lá. Coloque aí, meu diretor. Esse aí é o único contato que eu tenho. Esse contato aí é WhatsApp, é Teams. Você vai ligar a partir de amanhã ou agora. Agende algo pra você conversar com ele. Você que tem dúvidas, você que tá passando por alguma situação que precisa de tratamento, precisa ser resolvida e tratada, né? Procure Raoni, tá o telefone aqui embaixo. 99663-2966. Ligue pro meu brother Raoni. E a proposta. Pode falar. Pode não, fica à vontade agora. E a proposta do programa é justamente trazer essas pílulas, né? Sobre o poder da mente, sobre o cérebro, sobre neurociência. Trazer essas coisas realmente, estudos científicos, analisar com calma, ver, falar sobre os hábitos, a ciência da auto-hipnose, sobre como você pode alcançar melhor seus objetivos e etc, etc, etc. Então, a gente vai estar trazendo sempre algumas coisas aí, respondendo a perguntas, colocando antes, né? Se tudo der certo, se vocês quiserem, colocando antes o tema que vocês, para vocês votarem, o tema que vocês preferem, Serginho coloca no dele, eu também aqui, na página, vai fazendo enquete. E vai enviando perguntas antes, porque aqui eu imprimo, né? A produção imprime pra mim ali e aí eu vou respondendo ao vivo aqui pra vocês. Vai ser bem legal esse bate-bola. Se você não quiser se identificar, você bota, sei lá. Mas porque tem gente que não quer fazer uma pergunta. Aí de repente aí manda pro e-mail ou manda pro. Né, alguma coisa. Vamos elaborar a semana, vamos fazer mídia. Alessandro, hipnotizando você é o nome do programa. Hipnotizando você. É uma ideia legal, Fabrício. Eu tinha sugerido que é o poder da hipnose, né? O programa Poder Hipnose. Poder da Hipnose. Foi algo assim, não foi? Como a gente vai falar sobre algumas outras coisas além de hipnose, eu não queria um nome fechado com hipnose. Mas pode o poder ser. Da mente. É uma ideia legal. É uma ideia o poder legal. Da mente. O poder da mente, o poder do subconsciente. Que é até um livro do Dr. Joseph Murphy que eu indico pra todo mundo. O poder do subconsciente, incrível. E isso aí é das coisas que eu leio desde meu pai. Você conheceu meu pai, né? Conheci. Pronto. Ali era uma literatura, era uma biblioteca demais, ambulante, né? Biblioteca ambulante. Então, pessoal, fiquem atentos. Essa semana a gente vai começar a fazer a mídia, fazer as perguntas. Vamos elaborar já só finalizar o número do programa, né? Pra decidir. Meu amigo Alex Freitas aí, ó. Veja aquela focinha, aquele videozinho pra gente, viu, Alex Freitas, que tá chegando em Palmares essa semana. Boa. Vamos conversar direitinho. E fica aí as considerações, vai, fala aí, que você fica à vontade aí. Meta bronca. É isso, gente. A gente vai falar sobre isso, sobre desmistificar a questão da hipnose, desmistificar, falar, acho que um programa específico para falar o que é hipnose, como surgiu, tirar os medos de vocês, será que eu volto, eu vou e não volto, será que eu vou fazer o que eu não quero fazer, será que eu vou falar o que eu não quero, contar meus pontos, como eu já falei na primeira parte do vídeo, né, da nossa transmissão, do programa. Então, assim, desmistificar tudo isso, falar sobre hipnose, depois falar sobre o Theta Healing, depois falar sobre a PNL, Programação Neurolinguística, que foi essa visualização que eu utilizei com a menina. Então, e depois trazer convidados, pessoas que eu já tratei, enfim,
Aí, o céu é o limite, porque criatividade aqui não falta, né? Verdade. Então, pessoal, a todos, uma boa noite e ótima semana, né? Amanhã, às 9 horas da manhã, tem um programa Juarez Carlos, né? Não é mais Recanto Cultural, nem Recanto da Saúde. Vai ser programa Juarez Carlos. Todas as terças e quintas, às 9 horas da manhã, de 9 às 10. Na quarta-feira, às 5 da tarde, estreia o programa Poesia em Pé de Serra com Zé Ripe, altamente cultural. Grande Zé Ripe, grande, né? Aqui na TV Rádio. Aí, 5 da tarde. Na quinta-feira, teremos o programa Ponto a Ponto, às 19h30, com Marcos Salles, entrevistando Ricardo Silva, pré-candidato à cidade do Chechel, a prefeito. Na sexta-feira, teremos o Sextou Sextando, meu programa, às 17 horas até às 18. Às 18h30, começa o Conecta Você, que vai ser uma reprise. Essa sexta-feira vai ser uma reprise da entrevista de Pedro Paulo com o pastor Manuel, né, da Igreja Brasil para Cristo. Às 7h30, o Ponto a Ponto, de novo, com o pré-candidato a prefeito de Cortês, Salatiel Cortês, vai estar aqui. E no sábado teremos, às 14h30, o programa Resumo Esportivo. Resumo Esportivo. Tô zen, né? Resumo Esportivo. Então fique ligado, vai vir mais programas aí da TV Raiz, vai vir o programa do Raul Melo, que é o, quem sabe, o Poder da Mente, o Poder. A gente vai escolher. Provavelmente de hoje a hoje, né? Provavelmente. Provavelmente já de hoje a hoje a gente vai estrear valendo, tá ok? Vamos elaborar, fazer as enquetes, fazer a mídia todinha. Vai vir mais programas pra cá, né, para a TV Raiz. Vai estrear o programa Raízes da Notícia, que será toda segunda, quarta e sextas-feiras, de 11 ao meio-dia. É um telejornal. Um cara muito bom, hein? Aquele, né? Cara, qual é o nome dele? É Caio Oliveira. Muito bom. Caio Oliveira. Bom. É um telejornal muito bom. E vai estrear também, a gente tá vendo se vai se dar tempo nesse mês ainda, estrear o programa do Poderoso, Adriano Poderoso. É um programa de humor aqui na TV Raízes. Esse, então fique ligados. Esse aí vai ser top, top, vai, top, velho. Porque... A todos uma ótima semana, uma boa noite. Deus abençoe todo mundo. Raoni, muito obrigado. Cara, eu que agradeço. Deus já 8, a gente vai, Deus quiser, abrir, contar com você aqui. Agradeço por você abrir espaço pra gente conversar sobre essas coisas que a maioria tem medo, que a maioria não. Tem muitas dúvidas ainda. Você, é só procurar o Raoni, né? Você quer se tratar, quer saber um pouco mais e se tratar e se curar. Instagram aí. Procure Raoni, né? E semana que vem vamos estrear esse programa dele aqui valendo, tá ok? A todos uma boa noite. Gente, pela hora, eu deixo ele zen ou eu faço ele voltar? Como é que é? E aí, produção? Melhor deixar ele zen pra ele dormir, né? É, pela hora é aproveita e durmo logo. Valeu, pessoal! Até amanhã, com o programa Juarez Carlos. Obrigado. Tchau, pessoal. Obrigado, produção. Obrigado, Serginho. Acesse nossas redes sociais. facebook.com/TV Raízes Palmares. Ou no YouTube. youtube.com/TV Raízes Palmares. TV Raízes Palmares. A web TV que vai até você.